Você aperta ou range os dentes sem perceber? Isso pode estar destruindo seu sorriso. O bruxismo causa dores, desgasta os dentes e até afeta o formato do rosto. Mas o Botox pode ser a solução. Ele relaxa os músculos da mastigação, reduzindo a tensão e os danos. Em poucos dias, você sente alívio e ainda pode evitar problemas futuros. Se você sofre com bruxismo, vale a pena considerar esse tratamento simples e eficaz. Me mande uma mensagem e vamos falar sobre como o Botox pode te ajudar. Mas lembre-se, não é sempre que o Botox vai ser a melhor solução para o bruxismo.